Antes dos navios, antes das espadas, antes mesmo das escrituras, havia apenas espírito. A África ressoava com as vozes de divindades nascidas da terra, do céu e do fogo. Esses deuses não eram distantes, mas viviam próximos, entrelaçados no próprio tecido da existência. Seus nomes são mais antigos que qualquer império, sua respiração mais antiga que a dos reis. Muito antes do islamismo, séculos antes do cristianismo, o divino já estava presente. Um divino que moldava tudo, das estações às leis da natureza. Não eram apenas rituais, eram crenças vivas que guiavam o dia a dia, desde o cultivo da terra até a forma de nos relacionarmos uns com os outros. Esta é a história esquecida, as raízes espirituais da África, do deserto árido do norte às densas florestas do oeste, das margens dos rios centrais, às montanhas orientais e até às vastas planícies do sul. Lembre-se delas, redescubra-as. No norte, onde as raízes mais antigas da África se aprofundaram, nasceram divindades que transformaram civilizações. Do Egito, Kemet, emergiu Amun-Ra, o poderoso deus-sol que governava o cosmos, tocando todas as formas de vida. Seu calor gerava existência, mas sua fúria também podia destruir. Ao seu lado estava Ísis, deusa da sabedoria e do amor, cuja magia ultrapassava a vida e a morte, oferecendo proteção e conhecimento. Havia também Mahat, guardiã da justiça e da verdade, que mantinha o equilíbrio cósmico para que o caos jamais reinasse. Mais ao sul, na Núbia, o poder de Amun se espalhou, unindo impérios inteiros. Já os povos berberes reverenciavam as estrelas, a lua e figuras divinas como Tin-Hanan, uma rainha sagrada que conduziu sua gente através dos desertos implacáveis, guiada pela força espiritual. Essas divindades ajudaram a erguer civilizações que atravessaram milênios. No oeste, os povos Yorubá reverenciavam um vasto panteão de divindades. Ogum, o deus do ferro e da guerra, cujo martelo abriu caminho para a civilização. Oiá, a deusa tempestuosa, senhora dos ventos e raios, capaz de trazer destruição, mas também renascimento. E acima de todos, Olodumare, o ser supremo, cuja essência sustentava o universo. O sistema de Ifá, forma ancestral de adivinhação, conectava homens e deuses, orientando decisões e caminhos. Mais ao sul, entre outros povos, destacavam-se os gêmeos divinos do Sol e da Lua, que traziam equilíbrio ao cosmos. Os Ashanti, por sua vez, veneravam seus ancestrais, acreditando que eles caminhavam ao lado dos vivos, moldando seus destinos. Essas crenças pulsavam como o coração da espiritualidade africana, guiando reis, comunidades e gerações. No coração do continente, o povo do Congo acreditava em Nzambi, o Criador Supremo, cuja essência originou toda a vida. Mas Nzambi não era um deus distante. Ele estava presente em cada árvore, em cada rio, em cada respiração humana. Ali, cada gesto possuía um significado sagrado. Objetos espirituais, como amuletos e ídolos, eram considerados portadores de forças vivas capazes de proteger, curar ou mudar o destino. No Reino do Congo, o divino permeava cada decisão, cada passo, entrelaçando vida e morte sob a presença dos deuses e espíritos. No leste, a Etiópia e o antigo reino de Kush reverenciavam Wak, o deus do céu, cuja presença se manifestava nas nuvens, nas chuvas e nas tempestades. Ele não era apenas senhor dos ventos, mas também da fertilidade e da abundância. A lendária rainha de Sabá, lembrada por sua visita ao rei Salomão, tinha raízes nessas tradições. Acreditava-se que sua linhagem era abençoada por deuses e espíritos, guiando sua liderança e sabedoria.
Até mesmo a Arca da Aliança, que os etíopes afirmam guardar até hoje, é vista como símbolo divino dessa conexão ancestral. Essas crenças moldaram a identidade etíope, que até hoje se sustenta em sua espiritualidade antiga. No sul, os povos Zulus veneravam Unkulunkulu, o Criador que deu origem às montanhas, rios, animais e homens. Sua presença podia ser sentida no nascer do sol, na primeira chuva, em todos os elementos da natureza. Os San, o povo mais antigo da região, comunicavam-se com os espíritos por meio de danças sagradas, conectando-se ao fogo, ao céu e às forças invisíveis da natureza. Já outros grupos reverenciavam profundamente seus ancestrais, acreditando que eles caminhavam ao lado dos vivos, orientando cada escolha. Esses deuses não eram apenas conceitos abstratos. Eram parte da terra, da vida cotidiana, da própria essência da existência. Esses deuses e espíritos moldaram a história, a cultura e a identidade de povos por incontáveis gerações. Do brilho dourado de Kemet aos trovões sobre as terras Zulus, as raízes espirituais da África ecoam até hoje. Não eram apenas nomes perdidos em mitos. Eram forças vivas que guiaram reis e rainhas, inspiraram comunidades, ensinaram respeito à natureza, honra aos ancestrais e reverência à vida. Muito antes da chegada de religiões estrangeiras, já existia ali um universo espiritual vasto, complexo e profundo. Uma sabedoria que conectava o visível e o invisível. Ao resgatarmos essas raízes divinas, não estamos apenas redescobrindo histórias esquecidas, mas reavivando um legado que ainda pulsa no coração do continente. Conhecer os deuses da África é conhecer a própria alma da humanidade. É um chamado para lembrar quem somos, de onde viemos e o poder sagrado que vive em cada um de nós. O divino não se perdeu. Ele ainda espera ser ouvido. Obrigado por estar conosco nesta jornada. Se você aprendeu algo novo, curta, compartilhe e inscreva-se. Ative o sininho para não perder as próximas histórias.